E aí, pessoal, vamos lá dar um passeiozinho. Mais um passeio. Eu vou com vocês retornar pra casa, sair da feira agora. Pra quem não me conhece ainda, Elias Santos, do canal Força Natural. A gente produz conteúdo pelas ruas de Maceió, mostrando o nosso dia a dia, mostrando um pouquinho da cidade, onde a gente mora, onde a gente vive, né? E vocês são meu convidado aí sempre pra tá... Olha o urubu aí, ó. O urubu vai no saco de lixo ali. Vocês são nossos convidados pra tá com a gente sempre nesses passeios. Agora a gente vai saindo aqui do Açaí, que fica no... na rotatória ou na... no viaduto da PRF, e vamos em direção ao Benedito Bentes. Beleza? Então vamos lá, vamos descendo. Como vocês podem ver, o tempo continua nublado, nubladão, né? Vamos parar aqui para essa galera passar. E de vez em quando cai uma chuvinha, mas é assim mesmo, é, o tempo é dela, o tempo é da chuva, é do inverno. Nosso inverno aqui, ele ocorre nessa parte do ano, no mês de junho, maio, junho, começa o tempo chuvoso, fechou, tá certo? Estamos passando aqui em frente ao Detran. Detran Alagoas, que é uma churrascaria, o Espeto do Picuí. Quem quiser comer aqui por cima, é uma boa churrascaria, Espeto do Picuí, tá certo? Tem também essa outra churrascaria aqui que é bastante conhecida, é a Peixada e Churrascaria Pajussara também, aqui. Aqui à direita, aqui. Tá certo? E vamos embora. Estamos aqui na Via Expressa, né? Bem próximo aqui do Hospital Metropolitano. Tempo fechadão. São que horas? Deixa eu ver aqui. São 4 horas da tarde, 4h40, né? 4h40 da tarde. À direita aqui é o Hospital Metropolitano. Ali na frente é o cruzamento, que dá acesso ao Vilagem Campestre para a esquerda e dá acesso para a direita ao Distrito Industrial Luiz Cavalcante. Vamos em direção aí ao Shopping Pátio lá, a entrada do... Benedito Bentes. Os caras fizeram um serviço ali naquele cruzamento. Fizeram tubulação, colocaram tubulação no chão ali. Aí fecham o buraco que eles abriram, né, a escavação. Mas com o tempo baixa, aí fica um buraco, bicho. E os caras não têm a capacidade de passar, voltar pra refazer a obra que eles deixaram mal feita. Aí você, toda vez que passa com o carro, leva uma pancada na suspensão, né? Um serviço que já estava pronto ali, que a pista era uma pista só. Os caras cortam a pista,
Aí coloca o material dele lá embaixo, lá a tubulação, e depois quando vão fazer de volta, não faz o negócio como era. E aí os carros é que sofrem aí com suspensão nas pancadas que levam. Então vamos que vamos, já estamos aqui no... Aqui é a região do... Cidade Universitária, próximo da entrada aqui do Aracauã, Graciliano Ramos, Acauã. À esquerda aqui você entra para o Acauã, entra para o Vilagem Campestre, aqui nesse posto de gasolina aqui à esquerda. Ali para dentro é Vilagem Campestre, é Acauã, tá? Um lugar bom de morar, tem muita, muita casa assim, mais acessível para classe trabalhadora, tá certo? Quem quer vir para Maceió, os locais mais acessíveis. Eu falo aqui para toda a sociedade. Tem gente que chega aqui, né, que quer morar na Ponta Verde, a gente fala. Tem gente que chega aqui no nosso canal e quer morar num lugar mais acessível, um lugar mais apropriado para trabalhador, e a gente indica, né, os locais mais barato de morar, né? Aluguel mais barato, né? Bom de acesso de veículo, de transporte. Aqui entrando à esquerda aqui, ó, Conjunto Graciliano Ramos, e também para o Vilagem Campestre. Você segue entrando à esquerda aí, tá certo? Aqui é o antigo campo do Corinthians Alagoano, onde vocês estão vendo essa coluna azul aqui, ó. Que agora parece que é o centro de treinamento do CSA, né? Me parece que é, eu não digo de certeza. Eu não sou muito fanático de futebol, pessoal, por isso que eu não sei. Eu assisto não, eu vejo o resultado de futebol e gosto de alguns times, mas não com aquele fervor, né? Já tive lá atrás até mais interesse nas Copas do Mundo, mais antigo assim, de 82, por ali, naquelas Copas do Mundo, eu tinha mais interesse. E umas 5 Copas do Mundo na frente, sei lá, uns 4 Copas do Mundo à frente. Mas depois disso eu comecei a me desligar mesmo de futebol, porque o meu foco nunca foi futebol. Então assim, gosto de alguns times, mas nada de... Aqui em Maceió eu sou galo da praia, porque eu morei bem pertinho lá do campo. Meu irmão mais velho, que é falecido, era CRB, e através dele eu gostei. Eu comecei a gostar do time do CRB. Meu filho mais novo já treinou lá no campo CRB, no juvenil. Então tudo isso influenciava, porque a gente morava praticamente vizinho ao campo do CRB. E aí, galo da praia, eu morando pertinho da praia. Tá vendo um cara na moto chutado. Aí a gente acaba, né, gostando do time. É a mesma coisa a galera que mora lá perto do campo CSA, onde era o campo CSA. A galera gosta, a maioria da galera lá é CSA, né? O pessoal ali da Cambona, do Bom Parto. Tem muita gente que acabava gostando porque morava por perto, sempre estava assistindo os treinos, essas coisas todas. Faz parte. Já fizemos aqui a rotatória do Shopping Pátio e vamos entrando agora no complexo residencial Benedito Bentes, tá, pessoal? Aqui é onde o negócio acontece. Aqui mora gente, viu? A metade da população de Maceió mora aqui, nesse lado aqui. Pode ter certeza que se eu não estiver falando 100% de verdade, eu tenho pelo menos um 80%. É o local que tem mais população, né? A população de Maceió é bem concentrada aqui nessa parte. Aqui é só a entrada, né, do Benedito Bentes, é a Avenida Pratagi.
E é isso. Aqui à esquerda, mais na frente um pouquinho, é a Coca-Cola. Aí um posto de gasolina. Na entrada do Bio. E do lado esquerdo aqui é a Coca-Cola, a fábrica da Coca-Cola. E do lado direito é um reservatório de água da antiga Casal. É bem organizado aqui, é, a estrutura de entrada para o complexo Benedito Bentes. Nesse último governo do estado, o cara deu um trato aqui, fez essas vias aqui, duplicou, né, que era uma via só indo e voltando, né, via dupla. Aí foi, ampliou ela, duplicou. Então deu uma melhorada muito grande. Pessoal, aqui à direita, deixa eu dar uma segurada aqui para vocês verem aí. Tem uns apartamentos aqui à direita. Ó. Esses apartamentos, tudo também é acessível, é bom de morar aqui, não é muito caro, tá? É para classe trabalhadora mesmo, assim, o pessoal que pode pagar aí os seus 800, 1000 reais de aluguel, acho que é nessa faixa aí. E o bom é que a maioria deles tem gás encanado já, então facilita muito a vida de quem loca, e água também, parece que já está incluído já. Aqui do lado esquerdo tem uma UPA, que é para mim uma das melhores UPAs de Maceió, tá certo? Eu sou da área da saúde, eu trabalho na área de saúde, eu conheço bem, então posso falar com propriedade. Porque a gente conhece pessoas que trabalham aí, pessoas que foram atendidas da minha família. E a gente tem um feedback disso aí, tá? Então posso afirmar a vocês que é uma das melhores UPAs de Maceió, apesar de ser bastante cheia, por conta do complexo, né, que é grande, e os moradores são muita gente que mora por aqui. Aqui é só o começo, pessoal. Do lado direito e do lado esquerdo sempre tem prédio, condomínio, tá? É, aqui a gente não pode entrar para retornar, né? Mas eu acho que pode entrar para ir pro outro lado, não pode retornar. Tá certo? Eu vou entrar aqui, ali é a Alma Viva, esse prédio azul ali, ó, é a Alma Viva. E continuando aqui, entrando, é que é o verdadeiro Benedito Bentes, né? Porque aqui é só o aperitivo, só o começo. Essa avenida aqui, ó, é bem longa. Do lado direito e do lado esquerdo você vai encontrar condomínios residenciais também, naquele patamar do que eu falei nesse tanto aí, ó. Tá? O torno do aluguel é em torno de 800 a 1000 reais. Você consegue alugar um apartamento por aqui e morar no lugar que tem acesso, ônibus, tem uma série de serviços com facilidade, feira, essas coisas, né? De fazer feira local. É bastante funcional aqui. Beleza? Eu vou ficando por aqui, agradecendo a vocês aí a companhia, como sempre, né? Não se esqueça de deixar o seu comentário, que é super importante. Eu tô falando sempre isso porque eu preciso muito do comentário de vocês para poder a gente continuar o trabalho. E não se esqueça também, de compartilhar o vídeo com seus amigos, tá certo? Grande abraço a todos, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Até o próximo condomínio. Oh. Até o próximo vídeo, até o próximo conteúdo do canal Força Natural. Valeu, pessoal, um abraço.